um prazer estar novamente aqui no canal da Santo Ódio. Neste vídeo eu vou ensinar os dois licks que eu acabei de tocar, da música Angry Joy, do guitarrista Fyodor Dasumav. E vou estar usando o cabo DCI da linha Premium da Santo Ódio. Espero ajudar vocês e vamos lá. Primeiro lick. Nesta parte, a gente tem um slide que você não tem casa definida para poder fazer, né? Nessa parte aqui. Não é um slide que eu defino, por exemplo, eu quero escorregar aqui da casa 8 para 11, não. Simplesmente eu escorrego entre essa região aqui, né? Da casa 9, 10. E sem muita definição de que casa para que casa que eu vou. Simplesmente eu faço isso, esse movimento. De novo. Só isso. Mais devagar. Então não tem um padrão certo aqui de casas para poder estar escorregando, para poder estar chegando, beleza? Então essa é a primeira parte que eu queria mostrar para vocês, que eu acho legal poder estar aprendendo, quem não sabe ainda. E a outra parte interessante é essa parte que dá o harmônico na casa 12. Então a frase vai ficar... Depois do ligado da casa 9 para 12, a gente dá uma martelada na casa 12. Na casa 24, perdão. Na casa 24, o dedo 4 vai estar na casa 12, que é a nota Sol. E a gente dá uma martelada aqui na 24ª casa, em cima do traço aqui, para poder estar saindo esse harmônico aqui. Certo? Depois dessa parte, feito o harmônico, a gente dá uma aumentada um pouquinho no tom com a alavanca. Assim que aumentou, já escorrega direto para a casa 19. Ok? Então, essa é uma parte legal da música que eu achei interessante poder estar passando. Segundo lick, este que se repete bem no decorrer da música, esse tipo de padrão. Cuidado com a paletada aqui, que é a paletada híbrida, né? Que na verdade usa paletada e também os dedos. E vai ficar assim. Bom pessoal, então é isso. Queria agradecer a Santo Ângelo por mais essa oportunidade. Pedir para vocês se inscreverem nos canais da Santo Ângelo e também no meu, para sempre ficarem ligados nas novidades. Na descrição do vídeo vai ter o preset que eu estou usando nesse vídeo. É o mesmo preset que eu usei para gravar a música por completo que está no meu canal. E também vai ter a tablatura em PDF e em formato de Guitar Pro. Para quem quiser baixar, só ver na descrição do vídeo aqui embaixo que vai ter o link para poder baixar esses três arquivos, o preset e os dois da tablatura. Beleza, galera? Valeu e até a próxima! Mas o padrão é simples, depois eu vou descendo alguns arpejos e clique. Bom, então é isso.
Mensagem de novo.